Em nome da Câmara Municipal de Severo de Vouga, que presido, venho desejar a todos os severenses, incluindo aqueles que estão espalhados pelo mundo nas nossas comunidades de imigrantes, um Feliz Natal e um ano 2017 cheio de prosperidade. A Associação Sempre Escola realizou a sua festa de Natal no dia 23 de dezembro, em Irijó, freguesia de Rocas de Vouga. A festa teve início por volta das 22 horas, prolongando-se noite dentro, com um momento alto e, como não poderia deixar de ser, a chegada do Pai Natal, que distribuiu prendas por todos os presentes. Hoje fazemos a festa do Natal, temos a presença de uma banda com música ao vivo e pronto, ainda estamos a pensar que virá mais um pouco de pessoal e assim. Normalmente o pessoal aqui chega por volta das 11h30, meia-noite, é que começa o pessoal a chegar. Até ver e pronto, já temos um bocadinho de pessoal, já vamos. Este dia para bailarinas que aquecem um bocado o corpo e a alma, não é? É. Daqui um bocadinho, para animar as crianças, temos a chegada do Pai Natal, vai distribuir uns presentezinhos aí por as crianças e pronto. Este ano está feito? Sim, este ano é a nossa última atividade. Qual é a próxima atividade que tem para o ano agora? Agora, para o ano, talvez no início do ano, uma pequena caminhada está programada para fevereiro.